Caraca, mano. Ferrou. Galera, salve, salve. Sejam todos muito bem-vindos aí desse lado. Estamos de volta aqui ao Guild e a parada agora tá sinistra. Olha o tamanho desse bicho, cara. Tá de brincadeira comigo. Onde é que ele vai? É, tem. Opa! Será que. Ok, beleza. Isso. Agora, desliga. Vem pra cá. Deve ser isso, né? Bora lá. Desliga isso. E a nós. Não sei se ele vai conseguir me ver assim. Ah, mano, meu mouse saiu, cara. Tá de brincadeira. Eu preciso que ele destrua alguma dessas secretárias. Cara, se ele não destruir uma dessas secretárias, ferrou. Beleza. Só vai, abaixa. Cara, eu preciso que ele destrua uma das secretárias, cara. Se ele não destruir, ferrou. Destruiu. Em cima não tem nada. Olha lá, monstrinho. Monstrão, isso sim. Cara, se ele não destruir uma dessas secretárias, eu não consigo fazer nada. Como é que eu tô? 5, ok. Ai, levei! Bora lá. Toma, toma um. Não, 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 não! Peraí, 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 deixa eu sair daqui. Vem pra cá, filhinha. Isso. Bora lá, bora lá, bora lá, bora lá. Então é a mesma coisa. Ele tem que vir pra cá nessa direção e. Você só sai. Isso. Desliga. Beleza. Imagino que ele agora vai fazer o mesmo com essa secretária aqui, cara. Não tem outra hipótese. Ele tá me procurando. Vamos ver se eu consigo vir pra essa aqui desse lado. Ferrou, hein? Agora sim, beleza. Não, levanta isso. Bora lá, bora lá, bora lá, bora lá. Mesma coisa. Isso. Quer dizer, agora eu não tenho mais. É isso, moleque. Respeita. Ok, beleza, vamos lá. O bicho caiu aqui. Peraí, será que isso é um caminho que ele abriu? A gente vai ter que descer, né? Não é não. Peraí, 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 ver onde é que eu tô. É isso mesmo, não é? Onde é que ela tá? Ela tá lá do outro lado, então eu vou ter que voltar isso tudo. Vim para trás e voltar à direita. Eu acho que é isso, certo? É isso mesmo. Vambora lá.
E agora? Agora tem que ir para aquela porta ali. Já tinha enfrentado uns monstros aqui embaixo, aqui dentro, melhor dizendo. Não consigo passar por ali, mas consigo passar por aqui. Tem qualquer coisa assim de muito estranho no Google Chrome, porque o Google Chrome ocupa bastante do processador, isso que eu estava vendo aqui. E isso te causa alguns delays. Cara, é o que eu tenho que ver. Ok. Agora a gente tem que dar a volta por aqui. O auditório. Vou colocar esse jogo aqui em português, que eu tenho que estar sempre fazendo isso, ainda não sei por quê. Beleza, mapa. A gente quer vir para o auditório, que é ali daquele lado. Eu tô ali em cima, vou ter que dar a volta nisso tudo e vambora. Emily was in the auditorium. I hope she's still there. Ah, já consigo passar por aqui. Eu acho que eu não conseguia. Opa, preciso disso. Até precisava demais se tivesse, mas tem bicho do outro lado, por isso vambora. Ok, auditório. Pra onde eu vou agora? Ok. E eu vou precisar daquilo. Tá me parecendo ser uma chave que provavelmente eu vou precisar para entrar aqui. Fechado, claro. Muito provavelmente. Não, também não dá. Provavelmente eu tenho que ir para cima. Por aqui. Opa, eu quero aquilo. E aqui ela passa? Também não. Deve ter uma maneira de a gente conseguir entrar por cima. Vamos lá. Ah, não acredito. Então tem que ter um olho aí em algum lugar. Tem que ter um olho aí em algum lugar, mano. Por ali não vou conseguir passar. Então a parada é, eu tenho que destruir aquele olho para poder passar por ali. Aqui ela não consegue passar também, cara. Para onde? Aqui ela também não consegue. Consegue, boa. Essas televisões, ainda não percebi qual é a paradinha dessas televisões. Caraca, quantos? Opa! Acho que ainda tem uma pedra. Mais um pedaço. Então, a parada aqui. Opa, um livro. A parada aqui era só para libertar aquele cara. Assim me parece, então vou voltar. Cara, agora eu não sei. Agora eu não sei. Tipo assim, eu imagino que eu queira entrar aqui nessa porta que tá fechada do outro lado. Essa porta. Provavelmente vou precisar de alguma chave, alguma coisa. Aqui eu tenho esse olho. Que eu não consigo ver. Por isso eu não consigo destruir ele.
Aqui tá fechado, também não vou conseguir passar. E ir pra cima também não dá. Aí fica um pouco difícil, certo? Que é isso? Emily. É isso mesmo, eu não vou conseguir passar por aqui. A não ser que o olho esteja em algum local. Opa, aí sim. Por aqui. Algo me diz que... Não, não é preciso. Mais um livro. Será que... Pra onde é que isso manda? Sabia que isso ia acontecer, maluco. Eu tava esperando por essa. Ok, ele acontece por alguns períodos de tempo. Boa. Ali não tem nada. Então tem alguma coisa a ver com o enigma disso aqui, desse olho. Eu não sei o que, é que esse olho vai fazer. Seja o que for, eu vou precisar dele. Vamos ver. Ele só atira pra cá. Ah, já percebi. Já percebi, galera. Beleza? O rato sempre faz isso. Vou puxar só um pouquinho para aqui. Mais para cá. Mais para cá um pouco. Vamos ver agora. Acertou? Não? Então é mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Isso. Deu? Espera aí. Não? Deu. Boa. Isso é que eu queria. Porque isso me liga ali a máquina de Coca-Cola. Agora a gente faz assim. Pega. E assim a gente consegue fazer o quê? Fazer isso aqui. Ok, mas a pergunta é, pra que eu queria vir aqui? Detesto essa música. Não tinha nada aqui. Eu vim desligar a eletricidade. Get lost. Por que que eu vim desligar a eletricidade? Eu quero isso. Cara, o som ambiente desse jogo é muito sinistro. A não ser que isso tenha feito alguma coisa aqui. Vamos ver. Se já abre. Continua fechado. Aqui eu imagino que continue fechado. Cara, pra que que eu precisava? Não, também. Então tem que ter alguma coisa lá. Alguma coisa que eu ainda não percebi. Ah, aqui. Era só pra vir aqui. Beleza, assim eu já consigo ir por cima e consigo descer. Bora lá. Ok. Pega. Agora eu já consigo subir pelas escadas. Que? What is that thing?
Tô vindo atrás de mim. Caraca, mano, e esse é invisível. Ok. E agora? Eu tenho que arranjar maneira. Caraca, mano, o bicho tá aqui comigo. Dá pra passar aqui? É, não, não dá. Sobe, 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 sobe. Sabia, moleque, sabia. Ok, o que vale é que ele é lento. É, vamos fazer assim. Ih, tem mais! E essa eu não contava, ele passa por dentro das coisas. Eu acho que é só um. Ok. Eu tenho que arranjar a maneira de conseguir passar por aqui, ainda não sei como. Como é que eu vou passar aqui? É alguma coisa a ver com isso. Tem um gerador ali. Ah, mano, isso não é hora de parar, não para. Que isso? Ah, mano, é sério. Sério, Google. Dá uma paradinha aí pra Google descansar. Legal é que vocês estão vendo aí desse lado o que que significa a Google, né? Eu tenho que empurrar alguma coisa aí, como é que é o serviço de stream da Google. Eu tenho que empurrar alguma coisa daqui. Não sei como, não sei se ela leva choque aqui também. Algo tem que tapar isso tudo. Eu só não sei o que. Aham, um carrinho. Um carrinho. A gente agora empurra o carrinho pra lá, tapa tudo e a gente tem acesso. Outra coisa, peraí. Beleza. Ok, por aqui não vai ser. Por aqui. Por aqui. Será isso? Só falta esses. Tem outro carrinho, boa. Se esse carrinho der pra tapar o que tá atrás. Mas eu acho que não dá não. Ou dá. Se ele der pra tapar esse que tá aqui, não dá não. Esse aqui talvez. Puxa isso pra cá. Não. Não é não. Eu preciso desse. Vamos ver. Com esse carrinho eu consigo tapar isso aqui. E com esse aqui eu consigo tapar ou de cima ou de baixo. Só que não consigo tapar o outro. Mas eu não. A não ser que haja outro cara. Já deu. Desligou? Desligou. Cara, nada a ver, porque, tipo assim, eu pensava que não ia funcionar, porque ainda tem esse aqui. Mas esse ativou pro outro lado, ok. Tá parecendo que agora eu passo para um lado, eu passo para o outro. Certo? Agora eu consigo entrar aqui. E consigo pegar o que tem ali. Chave para a gente poder entrar lá. Mas antes eu quero ver o que é que tem aqui. É nóis. Se aparecer uma daquelas estátuas, a gente vai precisar disso. Bora lá. Tinha um monstro invisível aqui. Eu nem quero saber dele. Vambora. Vamos ver o que está acontecendo aqui.
Acho que agora eu tenho que ajudar a Emily, né? O que que isso faz? Algo não bom. Ok, isso não é nada bom. Galera, eu vou ficar por aqui. Quero agradecer a vocês por ter assistido. Quero pedir os likes e comentários de vocês, que é assim que eu vou analisando se vocês estão gostando aí das séries ou não. Um abraço, valeu, falou, volto no próximo vídeo. Vou nessa aí, fui.